Apaixonados, Angra constante e leal. 30 anos são passados, património mundial. Angra é mulher. Filomena Silveira, uma das artesãs da freguesia de Porto Judeu, e está presente aqui numa exposição nas São Joaninas, 2014, e com uma grande coleção de presépios em miniatura. Filomena, o que é que te faz e te motiva a fazer tantas miniaturas de presépio? Não tem mais nada para fazer. É mesmo isso? Não, é porque eu gosto, se não gostasse não as fazia. Mas a Filomena tem passado várias fases em termos de artesanato, portanto, já... Continuo a fazer tudo um pouco, mas agora desta vez, para vir para aqui, tinha que ser mesmo só os presépios, já havia outras coisas aí do mesmo material. E portanto, então, continuas a fazer outras variedades de... Bainhas abertas, outras coisas. Sim. E os fuzings que fazias, portanto, aqui também tens nestas técnicas a técnica do fuzing no presépio, não é? Sim. E portanto, e que outras técnicas é que tens aqui no presépio também? Mais ou menos só. E materiais? Materiais reciclados e tudo o que se vai aproveitando, cortiça. Enfim, a Manela, a Filomena aproveita, enfim, o material para reciclagem, ou seja, esses presépios que nós podemos ver aqui adquirir, portanto, também tem muito do nosso material das ilhas também, não é? Sim, cortiça, pinhas, cascos de eucalipto, baguinhas. Também, inclusivamente, penso que já vi também a rocha, não sei se era da Filomena ou... Sim, neste momento eu tenho agora. Mas já fizeste? Já. Teus apaixonados, Angra constante e leal. 30 anos são passados, património mundial. Angra é mulher trigueira, tão festiva, tão prezada, e toda a ilha terceira chega-se para a sua beira, que este monte é tua mãe. Seu derriço nesta mancha minha e tua, muito riso, pouco siso, eu faço o que for preciso para estar contigo na rua.